What's up, learners? Aqui é o Júnior Silveira, sou professor de inglês online e agora aqui no estúdio, muito bem, gravando aqui o vídeo normal para vocês, eu vou explicar por que é que você não deve dizer I will fix my car. Por quê? Você sabe? Você sabe? Você sabe? Inglês é um outro idioma, é um pensamento diferente, eles têm ideias diferentes na hora de falar em relação a nós aqui no Brasil e outras línguas no mundo também. Então você tem que entender isso, é uma língua diferente, eles falam daquele jeito e pronto, acabou. Não questione muito. Quanto mais você cutucar, né, a cheta ali, mais pedido fica. Então aceite que dói menos. Em português, quando nós dizemos que vamos fazer uma atividade, mesmo que outra pessoa faça pra gente, nós sempre falamos eu vou fazer. Entendeu o que eu quis dizer? Entendeu? Por exemplo, meu carro quebrou, aí eu falo assim, eu vou arrumar o meu carro. Certo, mas quando nós falamos isso no português, todo mundo entende que você vai levar o seu carro ao mecânico e que o mecânico vai arrumar o seu carro para você, não é verdade? Eu não sou mecânico, então eu não vou conseguir arrumar meu carro, não entendo nada. Da mesma forma, quando você fala assim, ah, eu vou cortar o meu cabelo, subentende-se o quê? Que o cabeleireiro vai cortar o cabelo para você, certo? Ah, as mulheres, né? Ah, eu vou fazer minhas unhas. Não, você não vai lá pintar, polir sua unha, né? Algumas mulheres fazem, né? Mas enfim, a grande maioria vai no salão. Ah, eu vou pintar meu cabelo. Não, quem vai pintar o cabelo para você é a cabeleireira, o cabeleireiro. Tá entendendo o que eu quero dizer, não é verdade? Só que em inglês, eles não falam assim, I will fix my car. Eu vou consertar meu carro. Não, porque outra pessoa o fará por ele, o fará por mim. Então você tem que falar assim, ó, I'll have my car fixed. I'll have my car fixed. Ou seja, eu terei o meu carro consertado. Olha só a ideia de pensamento deles. Tá entendendo onde eu quero chegar? Ou ao invés do have, você pode usar o get, ficando assim. I'll get my car fixed. I'll get my car fixed. Então essa aí é uma estrutura que nós chamamos de to have something done. To have something done. Ou seja, ter algo feito. Ou você também pode chamar to get something done. Repare que quando eu usei o verbo fix, eu coloquei ele na terceira coluna, o que nós chamamos de particípio passado, aquela terceira coluna, sabe, que se usa com present perfect e tudo mais. Então, os verbos vão estar nesse tempo aí, nessa coluna. Então, vou dar mais alguns exemplos aqui para vocês. A minha mãe, por exemplo, ela pintou a casa dela. O que você entendeu? Que foram lá os pintores, né, e pintaram toda a casa da minha mãe. Eu não posso falar assim, ó, she painted her house, né? Ela pintou a casa dela. Não posso, porque lá no inglês eles vão entender o quê? Que minha mãe pegou o pincel, pegou ali a tinta e, ó, pintou tudo ali, sozinha. Você vai falar o quê? Ela teve a casa pintada. Olha só. Então, em inglês você vai falar assim, she had her house painted. She had her house painted. Ou, she got her house painted. Esse had e o got estão no passado, não deixam, eles não deixam de ser o have e o get. Só que eles estão no passado, porque se já passou, eu adapto para o passado, entendeu? Então, she had her house painted or she got her house painted. Tá vendo meu cabelo aqui, ó? Muito bem, eu cortei ele, ó como ficou zoado. Então, eu não posso falar assim, ó, I cut my hair. Se eu falo I cut my hair, é como se eu tivesse ficado ali na frente do espelho, pegasse a tesoura e a máquina e, ó, tivesse cortado por mim mesmo. Mas como não fui eu quem cortou, foi outra pessoa, eu tenho que falar assim, ó, I had my hair cut. I had my hair cut. Eu tive meu corte de cabelo. Ou eu tive meu cabelo cortado. Ó, essa mudou tua vida, hein? Você não vai conseguir dormir de noite de tanto que foi surpreendente pra você. Não diga I cut my hair. I had my hair cut. Se você for pintar o seu cabelo em um salão com um profissional, não diga I will dye my hair. Você tem que dizer I will have my hair dyed. Ok? I will have my hair dyed. Eu terei o meu cabelo pintado. Or I will get my hair dyed. Você pode usar o have ou o get. Então, moral da história, para finalizar aí com chave de ouro e com brilhagem total é o seguinte. Use o to have something done ou to get something done quando uma outra pessoa fará uma atividade
para você, ok? Coisas que você não consegue fazer, como consertar o carro, cortar o cabelo, pintar a unha, pintar o cabelo, whatever, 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 use essa estrutura que eu ensinei para vocês. Alright? Então vamos ver se vocês pegaram mesmo. Está na hora dela. É hora da homework! Quero que vocês coloquem aqui nos comentários uma ou duas frases com to have something done or to get something done. Pode ser no presente, pode ser no passado, pode ser no futuro. Usem aí a sua criatividade. Quais atividades que outras pessoas farão por você? Hã? Coloca aqui que eu vou corrigir a sua homework. E um ponto aqui muito importante, learners, é o seguinte. Eu estou concorrendo ao prêmio Influence Me, que é o Oscar, né, da internet brasileira dos influenciadores digitais. Ó, meu Deus, quem diria, hein? Quem diria que um professor... Quem diria? Eu estou concorrendo à categoria Educação, então se eu já te ajudei em algum vídeo, se você gosta do trabalho do Júnior Silveira, se você se diverte, aprende comigo, eu peço encarecidamente o seu voto. E também que você ajude, né, a divulgar para os seus amigos, familiares, para ajudarem a votar no Júnior Silveira, para a gente conseguir ganhar esse primeiro prêmio aí na internet. Vai ser meu primeiro prêmio. Meu Deus, eu nunca ganhei um prêmio assim na internet. Vai ser muito legal para o meu trabalho, para a continuidade do meu trabalho aqui na internet. E também não deixa de ser um reconhecimento, né, a todos esses 3 anos e pouco que eu estou na internet, postando vídeos, publicando conteúdos. Eu acho que... poxa, é um reconhecimento muito grande, né? Depois de tudo que eu passei, do trabalho que eu tive. Enfim, vocês me acompanham há mais tempo, vocês sabem, né? Então, vota lá no Júnior Silveira, categoria Educação, prêmio Influence Me, ok? So that's it for today, learners. Não se esqueçam de se inscrever no canal, ative o belzinho para você receber todos os vídeos e também não se esqueça de me seguir nas minhas redes sociais que estão aqui na tela e também na descrição. So that's it for today, learners. Thank you so much for watching. E lembre-se todos vocês, see you around. Bye! Muito obrigado. E o prêmio Influence Me vai até hoje, hein, dia 29. Não se esqueçam de votar agora, porque daqui a pouco, meia-noite, acabou tudo. Vamos lá. Valeu. Yo, I ain't here for the money.